o nosso curso exclusivo de legislação comentada para o concurso de delegado da Polícia do Estado de Roraima. Sou o professor Rodolfo Pena e hoje a gente vai falar sobre a Lei 8429, a chamada e famosa Lei de Improbidade Administrativa. Então, foco nosso de transmissão hoje é o Código Eleitoral, é a nossa Lei 4.737 de 65.
o nosso curso exclusivo de legislação comentada para o concurso de delegado da Polícia do Estado de Roraima. Sou o professor Rodolfo Pena e hoje a gente vai falar sobre a Lei 8.429, a chamada e famosa Lei de Improbidade Administrativa. Então, foco nosso de transmissão hoje é o Código Eleitoral, é a nossa Lei 4.737 de 65.
Olá pessoal, boa noite! Estamos aqui numa noite de novidades. Defensoria Pública do Estado do Mato Grosso. Concurso público tão esperado aí para quem vem estudando e se preparando para as defensorias públicas do nosso país. Pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Alan Yos, sou defensor público do Estado de Goiás e também professor de estratégia e carreira jurídica, ministrando aulas aí de direito penal, processo penal, criminologia e execução penal, além também do fato de eu ser aí o coordenador de área de Defensoria Pública. Hoje estou nesse webinário solo aqui para mostrar para vocês a análise que fizemos desse edital que era tão esperado. Vocês devem ter se lembrado que nos últimos meses nós tivemos muitos concursos de Defensoria Pública em aberto, diversos certames, muitos estão em fases avançadas, fase oral, fase discursiva. Então, digamos que deu uma mornada. E esses concursos que estavam aí na iminência de serem soltados, como Mato Grosso, como São Paulo, que logo logo vai vir, Espírito Santo também, que tem uma expectativa, eram concursos muito esperados. Agora, Defensoria Pública do Mato Grosso, junto, né, com a recém-publicada, com o recém-publicado edital do Amapá, abrem aí esse segundo semestre de concursos públicos para a Defensoria Pública aí no nosso Brasilzão. Defensoria Pública que vem pintando o nosso país de verde. Eu, de Goiás, estou muito feliz especificamente, porque no nosso estado nós nomeamos, antes de ontem, 47 novos defensores e defensoras, e agora hoje mais 4 que vieram aí, né, de vagas remanescentes, alguns finais de fila. Outros estados também com nomeações recentes. Fato é que a Defensoria Pública, eu sempre falo, já avisei vários aqui, em diversos dos nossos eventos, é a carreira do momento, a carreira que vai mais crescer. Nós temos a Emenda Constitucional 80 de 2014 que determina, obriga aí o poder público a implantar defensorias públicas até o final deste ano, ano esse que já está chegando na metade, que certamente não terá a emenda integralmente cumprida, mas, por outro lado, estimulará cada vez mais as defensorias públicas a buscarem orçamento, a realizarem concursos, como a gente vem vendo ultimamente. Defensoria Pública do Estado do Mato Grosso é uma defensoria pública muito bem estruturada. Eu conheço, eu nesse meu trabalho que eu tenho perante as associações, conheço o pessoal de lá, é uma carreira bastante interessante, mas uma defensoria pública que tem bastante lotações na região e no interior, tem uma boa remuneração, já é bastante consolidada, então certamente esse concurso aí será um concurso que, né, em que os aprovados ingressarão numa carreira brilhante. Vou deixar aqui o meu boa noite para o pessoal que está aqui. Então, quando eu abaixar aqui, gente, eu estou olhando aqui, ó, estou acompanhando vocês, tá? Boa noite, Manuel. Boa noite, Alex. Boa noite, Ana Cristina. Boa noite, Cássio. Boa noite, Thiago. Boa noite, Em Busca do Conhecimento. Estamos todos juntos aqui. Vou trazer, então, aqui informações bastante importantes desse tão esperado certame, tá? Defensoria Pública do Estado do Mato Grosso. Vamos aqui abrir a nossa análise do edital, então vou alternar aqui com vocês, pessoal, um pouquinho de slide, trazer algumas informaçõezinhas e a gente vai abordando aqui as principais informações do concurso. Primeira informação,
foram abertas 20 vagas para este concurso. 20 vagas não necessariamente quer dizer que apenas 20 pessoas serão aprovadas. Há uma perspectiva de cadastro de reserva e diante desses vários concursos que tem aí em andamento, que estão em aberto, a gente sabe que há uma possibilidade desse cadastro de reserva girar. Tem gente que passou, por exemplo, aqui em Goiás, que está aguardando nomeação, né, das vagas remanescentes. Tem gente que passou em outros estados que também está aguardando nomeações. E certamente isso faz uma rotatividade muito grande. Certamente, você que se aprovar, mesmo que não dentro do número de vagas, certamente você terá uma probabilidade muito grande também ser nomeado, de também ser nomeada aí dentro do período de validade do concurso. Tá? Então vamos colocar aqui na telinha algumas informações básicas aqui do concurso para vocês. Status do concurso, obviamente, edital acabou de ser publicado, fresquíssimo, né? Número de vagas, 20 vagas mais o cadastro de reservas. Primeira classe, que é a categoria de ingresso na carreira do estado do Mato Grosso. Lembram-se, não se confundam, né? Mato Grosso com Mato Grosso do Sul. Banca FCC. E aqui eu trago de volta para a minha imagem para trazer algumas observações sobre a Banca FCC. Bom, a Banca FCC hoje é a banca que mais organiza concursos para a Defensoria Pública junto com a SEBRASP. São inúmeros os concursos em andamento que são organizados pela FCC e também pela SEBRASP. Vocês aí que já estão se preparando e já fizeram diversos outros certames já devem ter percebido, né, que há uma predilação, aí, há uma preferência das defensorias públicas em contratar ambas as instituições. Eu, modéstia à parte, gosto muito da FCC. A FCC costuma ser uma banca já muito organizada, ela já libera cronograma de provas antes mesmo, com cronograma de prova discursiva, com cronograma de prova oral muitas vezes, cronogramas até de homologação do concurso, resultados, etc. E também tem examinadores praticamente fixos, né? A gente tem lá Patrick Cassicedo, a gente tem vários examinadores que já estão há um bom tempo e estão muito craques em resolver provas. Provas da Defensoria Pública que são organizadas pela FCC são um show de organização. Então isso já é o primeiro ponto positivo para a Defensoria Pública do Mato Grosso de ter contratado essa banca. Segundo ponto bastante positivo, o fato de haver vários certames, basicamente a maioria dos mesmos examinadores, várias provas uma em cima da outra, faz com que o papel nosso de professor e o de vocês de alunos seja um papel mais tranquilo do ponto de vista de identificar a probabilidade, o que pode cair, o que não pode cair. Vocês podem ver nas nossas revisões de véspera que a gente tem uma grande porcentagem de êxito nos acertos. Simplesmente por isso, porque a gente consegue identificar o perfil da instituição. Cada matéria tem o seu perfilzinho. Por exemplo, eu digo processo penal, que é uma das matérias que eu leciono. É uma matéria que eles gostam de colocar bastante jurisprudência. Direito penal, eles já gostam de fazer um mix. Eles gostam de ser mais legalistas, colocar algumas doutrinas. Criminologia já vem algo bastante crítico, né? Traz um olhar crítico, que é da essência da criminologia e, obviamente, muito mais teórico, trazendo exemplos. Eles pegam no site de notícias lá, pegam alguns exemplos. Por exemplo, aqui em Goiás, eles fizeram o exemplo de uma abordagem para falar da questão racial, da questão da seletividade, Libre Approach, as diversas teorias que tratam aí, né, de questões raciais e de seletividade penal, e colocam lá junto com as teorias. Então, a gente consegue identificar. Fica uma prova organizada, uma prova justa, uma prova que dá para a gente estudar para ensinar vocês de forma direcionada e vocês também se prepararem de uma forma bastante direcionada. Lei seca, jurisprudência, Tâmara, lei seca e jurisprudência, é essencial que vocês se preparem nessa primeira fase, né? Claro, né? Com certeza, mas é que não mencionei. É necessário a gente identificar o perfil de cada disciplina. Tem algumas disciplinas que são mais legalistas. E isso vem com a gente, que a gente traz aqui para vocês, tá? Eu ainda tenho uma notícia bastante interessante. Nós começaremos na segunda-feira, agora já estamos correndo com uma programação bastante legal, especificamente para esse concurso, com resolução de questões, com análise de provas. Vai ser show de bola, nossa equipe aí já está trabalhando nisso. Eu já estou trabalhando nisso, já estamos preparando as aulas para vocês, para que na semana que vem, segunda-feira, vocês já comecem com tudo os estudos para a Defensoria Pública do Mato Grosso, tá? Voltemos aqui para o slide.
Requisitos. Claro, obviamente, né, bacharelado em direito, mais 3 anos de atividade jurídica. Aqui é sempre aquela incógnita, né? Muitos candidatos ficam perguntando se não tendo atividade jurídica já pode prestar prova, se, por exemplo, exercendo algum cargo que não exija diploma de bacharel em direito para o seu ingresso e que exerça atividade preponderantemente jurídica, pode contar como atividade jurídica. Bom, gente, a resposta é bastante simples. Primeiro, não deixe de fazer provas por você ter ou não ter, ou você ter dúvidas se a sua atividade jurídica vai contar. Sabemos que a preparação para um concurso público tão concorrido, com um grau de dificuldade tão grande que é o concurso da Defensoria Pública, exige uma preparação de médio para longo prazo. E nessa preparação, fazer provas também faz parte do jogo. Não só fazer, treinar, entrar no nosso sistema de questões, fazer provas anteriores é essencial, mas também chegar lá no dia do jogo mesmo de verdade, sentar e fazer a prova é primordial. Eu considero uma das experiências que mais te deixam com o psicológico, digamos assim, preparado para fazer a prova e obter a sua aprovação. Eu fiz muitas, né? Quem já viu falando um pouco da minha história de concurso, eu fiz mais de 20 concursos, fui reprovado praticamente em 19 até eu conseguir chegar na Defensoria Pública do Estado de Goiás. Então, gente, primeiro, um concurso demora aí uma média de um ano e meio até ele ser concluído. Segundo, dependendo da posição que você fica, você ainda pode ficar num cadastro de reserva e ter aí mais 2 prorrogáveis por mais 2 anos, que é a validade máxima de um concurso público para adquirir essa atividade jurídica. Ou seja, pode ser que seu concurso demore 4 anos, mais 1 ano de organização, 5 anos. Pode ser que você se classifique em primeiro lugar, fique lá no top, né, no topo da lista, seja nomeado ou nomeada logo de cara, você ainda pode pedir o final de fila e chegar para o momento final, até o momento que você adquire a sua atividade jurídica, né? Provavelmente lá até o final da validade do concurso, ser nomeado ou ser nomeada. Em último caso, você saberá, você terá a certeza de que você é capaz, que você consegue passar nessa prova. Em último caso, vai ser, eu diria assim, eu sempre falo para muitos alunos, né? É uma preocupação ótima, porque você passou no concurso, você passou nas fases mais difíceis. Então já é uma conquista. Então pensem primeiro em estudar, pensem primeiro em se preparar, porque são muitas as adversidades, são muitas as etapas, são muitas as possibilidades até no final você conseguir ingressar na instituição tendo a sua necessária atividade jurídica. Né? Esse é o primeiro ponto que eu sempre falo, não deixem de fazer a prova se você não tem atividade jurídica, busque adquiri-la. Esse é o essencial. Segundo ponto, muitas pessoas perguntam sobre alguns cargos, né? Bom, basicamente, cargo que você prestou e para você prestar e passar você precisou ter o bacharel em direito, já é requisito, preenchido, 3 anos. Você vai buscar lá no seu órgão uma certidão de atividade jurídica, ele vai emitir porque o seu cargo é um cargo jurídico, perfeito. Analista de tribunal, por exemplo, alguns oficiais de justiça que tem que ter nível superior em direito, alguns analistas de tribunais estaduais também tem que ter nível superior em direito, funções de confiança que exijam nível superior em direito, beleza, basta ir lá no seu RH do seu órgão pedir a sua certidão de atividade jurídica. Agora, se você exerce cargo que faz funções jurídicas, mas que para o ingresso você não obteve, não precisou ter o diploma de bacharel em direito, você aí tem que demonstrar no momento lá futuro da sua nomeação, ou da sua posse, melhor dizendo, ou em alguns casos de inscrição definitiva, que você adquiriu essa atividade jurídica exercendo funções preponderantemente jurídicas. O que, que é isso? Você vai ter uma certidão do seu órgão descrevendo as funções jurídicas que você eventualmente desenvolva. Eu vou dar um exemplo. Tem uma colega nossa aqui que está entrando, que já é colega, foi nomeada, que ela exerceu um cargo de oficial no Ministério Público. Para o ingresso no cargo do Ministério Público, ela não precisava ter nível superior em direito, mas na hora que ela chegou lá, ela trabalhou com um promotor que dava prioridade para as funções jurídicas que já tinha no cargo dela, mas dava prioridade para ela exercer essas funções eminentemente jurídicas. Ele fez uma declaração, foi para o RH emitiu a certidão de atividade jurídica. Então é tranquilo, gente. Se você já desenvolve alguma função, basta você conferir, verificar se ela está ok, se ela dá para enquadrar nessas possibilidades e beleza. Se você está advogando, ótimo, né? 5 atos anuais em 5 causas distintas por ano, dentro de um ano. Se virar o ano, beleza, você pode repetir o ano.
tá? Qualquer dúvida, eu sempre falo, procurem no WhatsApp, no direct do Instagram, que depois eu explico melhor para vocês. Vamos continuar aqui. Vencimentos. É uma defensoria pública que tem uma boa remuneração. Vencimento inicial de R$24.895. Lembrando, gente, é o vencimento inicial. Então, aqui tem aí eventuais gratificações de acumulação, eventuais auxílios, tem outros aí incrementos na remuneração, com certeza. Mas a gente sabe que quem presta concurso para a Defensoria Pública, em grande maioria, é coração verde, né? Claro que a remuneração é essencial, claro que é bom você saber que você está aqui prestando concurso para uma instituição que vai te pagar bem, mas melhor do que isso, você vai receber bem para fazer uma atividade sensacional, né? Uma atividade de cunho social, um agente ou uma agente de transformação da realidade social, ou como o defensor público fala, que a nossa atuação é uma das mais gratificantes. Receber bem para fazer o bem, você gostando de o fazer, é a melhor sensação do mundo. Então, eu já falo para você que tem dúvidas entre MP, magistratura, defensoria pública, já te falo que é difícil. É muito, mas é muito difícil mesmo alguém entrar na defensoria pública e não se apaixonar pela função que exerce, tá bom? Sigamos aqui, vamos para o próximo slide. Vamos falar das datas. As datas são muito importantes, gente, muito importantes, gente. Boa noite, Ronald. Ronald está sempre aí com a gente. As datas são muito importantes, né? Período de inscrições. Nós temos um time bastante bacana aqui. Nós temos um tempinho bastante bacana aqui para a realização das inscrições. Dia 11 do 7, começa não nessa segunda-feira, na outra, até 12 do 8. Meu querido amigo e minha querida amiga, não deixe para o último dia, né? Não deixe para o final. Se você está decidido, se você está decidido a prestar o concurso, primeiro dia, abriu o link lá na internet, entra, faz a sua inscrição, resolve esse problema. Eu falo até para você que está em dúvida. Desculpem, gente, ainda estou me recuperando de uma gripe. Não é Covid, graças a Deus, mas é uma gripe que ainda estou um pouquinho me recuperando. A gente dá aula, a gente fala para caramba, a voz a gente fica bastante danificada. Então, se você ainda tem dúvidas, se você está pensando, ah, presto, não presto, o que eu faço, o que não faço, não deixe para a última hora, já faça aqui o seu compromisso com esse concurso e certamente você não vai se arrepender, tá? Deixa já para organizar as suas... pagou a inscrição, já vai, já faz a organização da sua viagem, reserva de hotel, já deixa tudo organizadinho, deixa toda a logística pronta, porque aí você não vai ter desculpa e, pelo contrário, você vai ter um estímulo a mais para estudar. Eu sempre achava... que quando não tinha nenhuma prova em andamento, faltava algum estímulo para eu estudar. Apesar de eu sempre estudar durante, aí não deixava para estudar na hora do edital, que não é o recomendado, né? Mas mesmo assim, não tinha prova, a motivação parece que era para algo muito incerto. Na parte do momento em que tem uma prova, você se inscreve, com certeza a sua porcentagem, a sua dedicação nos estudos vai aumentar infinitamente. Sem contar as intempéries que você pode ter e que pode fazer desistir. Então, a partir do momento que você já fez, já se inscreveu, já firmou o compromisso, você nem pensa mais nessa possibilidade, não é verdade? Quem tem as possibilidades, quem está preenchendo aí os requisitos para isenção de taxa, 11 a 15 de julho de 2022. Então, dá uma olhadinha lá no edital, lá tem elencado aí as possibilidades, se alguém fala em memória doador de sangue, enfim... hipossuficiência, tem lá as possibilidades lá, você pode verificar e já fazer a sua inscrição para verificar aí a possibilidade de isenção de taxa. Mas você que vai pagar, não se esqueça, até o dia 12 de agosto de 2022, que é o mesmo último dia de inscrições. Claro, eu acho que você já está bastante calejado ou calejada de saber que tudo que deixa para a última hora, o site cai, o site sobrecarrega, porque tem uma galera lá pesada se inscrever. Então, gente, se inscreva, pague, faça tudo com bastante antecedência para não perder a oportunidade. Valor, né, da taxa R$ 321 é bem salgado, né? É bem salgado, então se você tem a possibilidade de pedir isenção, vai fundo, aproveita, né? Porque é uma taxinha salgada, mas isso daqui você vai pagar depois tranquilo com a sua aprovação. E as provas? Olhem só. Prova objetiva, 9 de outubro deste ano.
provas escritas específicas. São três, tá, gente? São três dias de prova. 17, são três provas, melhor dizendo, né? Em dois dias, 17 e 18 de dezembro de 2022. Então, vejam só. Você vai ter aqui aí 2 meses, 3 meses para se preparar. É um prazo bom. Se você deixou para a última hora, ainda dá tempo. Se você começar desde já, se já começar a assistir as nossas aulas lá na segunda-feira no canal do YouTube, nossos pacotes também que serão liberados aí daqui a pouquinho, eu vou falar sobre eles. E depois você vai ter praticamente 2 meses e quase 10 dias aí para estudar entre uma fase e outra. Normalmente você faz uma pontuação lá, quando sai o gabarito, antes mesmo do resultado oficial, já dá para ter uma ideia se você passou ou não. Tem aqueles sitezinhos lá que o pessoal faz ranking e tal, né? Você já consegue ter uma noção da sua possibilidade de aprovação ou não. Então, você tem um bom tempo, gente. Agora, foque na fase objetiva, tá? Eu vou montar aqui para vocês, para os alunos do Estratégia, para os assinantes, para quem for comprar os pacotes mais completos, nós vamos montar uma estrutura até a fase oral de vocês. Então, eu vou dar a mão em vocês agora e só vou largar o dia da nomeação, porque nós teremos, inclusive, curso de prova oral. Então, quem é assinante, entra em tudo. Discursiva, oral, pega tudo. Quem comprar os pacotes vai depender do pacote que você for adquirir, tá? Então você vai ter um primeiro momento para se dedicar, fazer muito treino, fazer muitas questões. Gente, FCC, como eu já falei, pegue muitas questões, resolva, treine, estude, revise, doutrina, jurisprudência, lei seca, tente identificar, a gente vai trazer aqui, acompanhe nossas aulas da semana que vem, que vocês vão ter uma ideia do perfil da prova, você que não está acostumado, você que já está, claro, aproveite para fazer uma revisão zona, né, com resolução de questões, porque você vai se preparando e você vai treinando para o dia do jogo, tá? Então a gente tem aí 3 meses para se preparar para uma fase objetiva. Muito treino, muita revisão, lei seca dos principais pontos e bastante atenção aí nos seus materiais, nas matérias específicas, criminologia, princípios, direitos humanos. Eu vou falar daqui a pouquinho com mais detalhe, com algumas dicas gerais das matérias. Mas agora dá tempo de você se organizar e de você se preparar, tá? Sigamos. Bom, aqui é um resumindo os requisitos e atribuições do cargo, né? Acho que vocês já sabem, de um modo geral, o que faz um defensor público, né? Bacharelado em Direito, mais 3 anos de atividade jurídica. É a função aí, uma das funções mais nobres do sistema de justiça. A gente fala muito, né, em hipossuficiência, hoje vocês sabem que a hipossuficiência vai muito além do conceito de hipossuficiência econômica. Nós temos hoje um conceito de atuação da Defensoria Pública como um conceito de vulnerabilidades. Pessoas vulnerabilizadas, né? Já é uma dica aí para você que vem se preparando para princípios institucionais, por exemplo, tutela coletiva, porque a gente sabe que a atuação da Defensoria Pública em prol dos grupos vulneráveis, ela é muito mais abrangente do que aquela ideia, aquela concepção antiga do advogado, daquele que não tem dinheiro para pagar, né? O advogado gratuito do Estado. Não. O defensor público é um agente político de transformação da realidade social. Atua na tutela coletiva, educação em direitos, atuação extrajudicial, atuação judicial, claro que se for necessário, já que o conceito de assistência jurídica integral e gratuita é muito mais amplo do que o mero conceito anterior que existia de assistência judiciária gratuita, né? Mas isso vamos deixar para os momentos dos estudos. Vem aqui no slide que eu vou dar uma amostra para vocês de como é que funciona a remuneração do órgão. Aqui você vai ingressar na instituição recebendo esse subsídio de R$24.985,43, tá? Depois a gente tem vários estágios da carreira, nós temos 5 níveis. Nível 0, nível 1, depois no nível 2 já tem um aumento, 27.661,59. Depois sobe para 30, 34. E aqui, se não me falha a memória, esse valor é o do subteto constitucional, ou seja, a classe mais elevada da carreira já está dentro do subteto, que é aquele subteto do Estado em comparação com o do Supremo Tribunal Federal. As probabilidades de você crescer dentro da carreira vai depender muito de lotação, de antiguidade, da antiguidade dos membros atuais, aí é melhor você esperar para chegar, entrar na instituição e ver como é que vai ser a sua evolução interna dentro da carreira, né? Mas já é uma perspectiva muito boa
é uma carreira que tem aí um processo evolutivo que ajuda a gente a se motivar na nossa atuação, tá? Quais são as etapas do concurso? Quais são as fases? A primeira fase, que é aquela que você vai começar agora a se preparar, prova objetiva, 100 questões, A, B, C, D, E, eliminatória e classificatória, né? É aquilo que eu falei, treinar muito, fazer muitas questões, revisar bastante conteúdo, revisar aquilo que você já sabe, reforçar aquilo que você não sabe, principalmente tentar tapar as arestas, como assim? Tentar identificar as suas maiores dificuldades, faz uma estatística das suas questões, tenta identificar as matérias que você mais erra. Então, por exemplo, eu tinha muita dificuldade naquelas matérias mais voltadas para o direito privado, né? Civil, empresarial, eu tinha muita dificuldade. Porque eu sempre fui um penalista, sempre amei as ciências criminais e nas demais matérias eu sempre fui mais voltado para o direito público. Sempre amei também constitucional e minha especialização, inclusive, é voltada para direito público, com constitucional, administrativo. Então, eu gosto basicamente da área criminal e da área administrativa. O que eu fazia? Gente, chegava nessa época, pegava pesado. Eu aumentava a minha carga horária dessas matérias com maior dificuldade, concentrava as matérias que eu tinha mais facilidade em revisões e exercícios e aprofundava no conhecimento teórico dessas matérias que eu tinha aí uma deficiência nas minhas estatísticas. Isso é fácil, só você entrar, a gente tem aqui o sistema de questões, você consegue entrar, consegue resolver, consegue fazer as suas avaliações dos seus resultados e qualquer site de questões tem isso. Então você consegue fazer aí uma filtragem de qual matéria que você está melhor ou pior. Eu sempre acho bastante relevante você fazer um simuladão e depois você ver as matérias que você acertou mais, estuda um pouco, faz um outro simuladão e aí com o tempo você vai identificando, né? Você vai começando a compreender as suas dificuldades. Depois nós temos as fases escritas. Lembrando que eu mencionei, né, três provas escritas, prova de título, prova oral e a prova de título. Bom, fases escritas são as fases discursivas, peças e questões discursivas. Daqui a pouquinho eu vou entrar nelas, a gente vai detalhar com um pouquinho mais de calma. A fase oral, gente, você chegou na fase oral, você pode ter certeza que o seu conteúdo, o seu conhecimento jurídico está lá em cima, tá? Eu dou bastante curso de prova oral, a gente está com um curso marcado, com uma viagem marcada para Palmas Tocantins, para dar aí para aproximadamente 30 alunos nossos de estratégia, o curso de prova oral da DPE Tocantins. Nós demos o curso de prova oral da DPE Piauí, se não me falha a memória, os primeiros colocados, acho que o primeiro colocado, fez até uma live aqui com a gente recentemente. E a gente já percebe que todo aluno que chega nessa etapa, ele está bastante preparado, então o conhecimento já está ok. Qual que é o grande desafio deste novo momento, que é o momento da fase oral? Treino e cuidado emocional. Treino o que é? Treinar sua oratória, exercitar a sua fala. É essencial você conseguir aí desenvolver o seu raciocínio numa situação, né, um bate-pronto, te perguntou, você já tem que conseguir construir a ideia e fazer a sua resposta. E isso é só o treino que vai te fazer melhorar, é só o treino que vai te fazer aperfeiçoar a sua dicção, a sua postura e etc. Tá? Então, não precisa agora entrar em pânico, ficar desesperado ou desesperada, porque o seu concurso vai ter prova oral. E quem está estudando para a Defensoria Pública sabe que hoje todos os concursos possuem, né? E a fase de títulos? Desculpem. A fase de títulos não é para você sair correndo atrás, fazendo doutorado, mestrado, etc. Não, tá? Se você tem, beleza. Se você não tem, pare, deixa quieto. Não pense ainda nisso. Se dedique no seu concurso agora, tá? Isso não vai te fazer reprovar, como já mencionei, isso é meramente classificatório, tá? Vamos agora falar com mais detalhes de cada uma das fases, começando pela fase objetiva. 100 questões, tradicional, alternativas A, B, C, D, 5 alternativas, nota máxima 100 pontos, 60% de acertos. Então, além de você ter o corte na sua classificação, você tem que ter pelo menos 60% de acertos no total da prova, tá? A duração do certame,
da prova, da aplicação da prova, é de 5 horas, que é o tempo tradicional. As disciplinas, e aí a gente chega no ponto que eu falei para vocês, que a gente vai conversar com um pouco mais de calma, para ter um pouco mais aí de direcionamento. As disciplinas não estão nada fora do que costuma ter aí nos certames de defensoria pública, em especial os organizados pelo FCC, tá? Vejam só, nós temos 3 blocos com número de questões proporcionais, bloco 1, bloco 2 e bloco 3, 33, apenas uma a mais no bloco 2, 34. As matérias. A gente percebe que nós temos aqui algumas matérias que exigem uma atenção especial, vejam só. Direito civil, direito processual civil, ECA, e aqui ECA, gente, é uma matéria bastante estratégica. Se você for pensar que ECA tem 7 questões, que é quase o mesmo número de questões de direito civil, que é imenso, você já percebe que dá para você ganhar bastante pontos estudando de uma forma bastante incisiva direito da infância e da juventude. Eu falo ECA, mas não é só o ECA que você vai estudar, né? Tem a normativa internacional, tem o SINASE, então você tem outros, tem um complexo de normas que você vai estudar, mas que mesmo assim é muito menor que civil, penal, processo civil e etc. Depois você tem penal, aqui é o meu grupo, né? Meu grupo é gigantesco. Penal com 12 questões. Processo penal, 10 questões. Outra disciplina estratégica aqui, execução penal, que também assusta muito, mas não é uma matéria difícil, porque é uma matéria pequena. Estrategicamente, você estudando as matérias grandes e acrescentando as matérias menores, que tem uma grande quantidade de questões, você já pula bastante, já sobe bastante aí na sua nota. Constitucional, 8 questões, matéria bastante importante. Direitos humanos, 8 questões. E princípios institucionais da Defensoria Pública, 8 questões. Mais outras 2 matérias, disciplinas estratégicas que vocês precisam ter muita atenção. Princípio, gente, não é uma matéria grande. Leia bastante a Lei Complementar 80 de 94, e a Lei Orgânica Estadual do Estado do Mato Grosso. Não me recordo o número, mas leia bastante a Lei Complementar, a Lei Orgânica do Estado do Mato Grosso. É só pesquisar, você vai achar. Entra no site da Defensoria Pública, normativa, vai estar lá, tá? Se você não encontrar, você fala comigo que eu te mando depois, eu pesquiso e mando para você. É super simples de achar a legislação do Estado, a legislação local. Essas 2 leis são de conhecimento imprescindível. Depois tem a parte jurisprudencial e a parte teórica. A parte teórica, foque muito em acesso à justiça, foque muito aí em garantias, prerrogativas dos membros, os modelos de assistência jurídica, diferença entre assistência jurídica e assistência judiciária, evolução histórica da assistência judiciária e da defensoria pública, saber aquela história da defensoria pública que se inicia lá no estado da Guanabara, Rio de Janeiro, começando como um órgão lá interno do Ministério Público e que evolui e ganha sua autonomia e surge como uma instituição autônoma e independente até os padrões vigentes da atual Constituição Federal. Esses pontos eu tenho certeza que você deve gostar muito de estudar, você que é apaixonado pela Defensoria Pública. Então esses pontos são matérias gostosas, bacanas e você vai ter aí 8 pontos garantidos que se você estudar estrategicamente, você vai conseguir a sua nota. Direitos humanos, gente, se está estudando para a Defensoria Pública, não adianta você relegar a matéria. Estude bastante as normativas, principalmente o sistema interamericano, principalmente, mas não deixe estudar os outros sistemas, tá? Estude também os julgados da corte, a jurisprudência da Corte Interamericana de Direitos Humanos é essencial. A gente percebe que as provas da Defensoria Pública, elas vêm chegando com um plus. Não é mais só ler tratado. Agora você precisa conhecer a jurisprudência da Corte Interamericana, as opiniões consultivas, às vezes até da Corte Europeia, aqueles casos mais emblemáticos. Então não deixe de dar uma atenção especial em direitos humanos. E aí, gente, direitos humanos você tem que ralar bastante, tentar estudar o máximo que você conseguir para ficar o mais afiado possível. Por quê? Direitos humanos, quando se fala em defensoria pública,
e princípios institucionais não estão só nesses dois grupos. Indiretamente, eles acabam atingindo direito penal, direito processual penal, direito constitucional. Eu vou dar um exemplo em direito penal. Eu sempre dou aula para vocês, quem já assistiu as minhas matérias, disciplinas, curso completo, quem já assistiu também as revisões de véspera, eu sempre faço um apanhado das prerrogativas dos membros da Defensoria Pública dentro do processo penal. O que é isso? Princípios institucionais, mas que tem uma incidência bastante forte no processo penal. Por quê? Infelizmente, defensor e defensora pública vive tendo prerrogativa violada. E você vive aí tendo que alegar nulidade, você vive aí tendo que brigar com o Poder Judiciário para fazer valer as suas prerrogativas. Então, cai. Vejam que são matérias que têm uma boa quantidade de questões e que são interdisciplinares e que possuem incidência também em outras matérias. Criminologia, que por mais que a gente tenha aqui 5 questões, é uma matéria pequenininha, uma matéria que eu particularmente gosto muito, sou professor, né? Mas é uma matéria que também exige uma atenção especial, porque não é todo mundo que estuda, muita gente deixa para a última hora, e é uma matéria que dá para você fechar ela tranquilamente, tá? Sigamos aqui, vamos avançar aqui para os próximos pontos. Etapas discursivas, provas discursivas, são 3. Uma primeira, no dia 17 de dezembro. Uma segunda prova, no dia 18 de dezembro, no período da manhã. A do primeiro dia, no período da tarde. E uma terceira prova, no período da tarde, no dia 18 também. É pesado? É. É muito pesado, tá? Qual que é a dica que eu te dou para você se preparar aqui? Primeiro, né? Pense agora na fase objetiva. Passou, é treinar. Administrar o tempo, treinar a resolução de questões, treinar você montar o seu esqueleto da sua resposta. Não faça rascunho, pelo amor de Deus, tá? Esse negócio de fazer rascunho, passar limpo, não esquece. Tente montar, eu sempre falo em brainstorm. Quando você leu e quando você começou a relembrar os tópicos que estão sendo cobrados na sua discursiva, começa a vir um monte de coisa. Faz um brainstorm, pega a sua folha de rascunho e vai lá. Vai citando os tópicos referentes àquele assunto. Cita os artigos de lei, cita as normas de direitos humanos, cita a jurisprudência da corte, cita tudo o que você lembrar. Depois você ordena por ordem de importância, começando por Constituição Federal, depois normas internacionais de direitos humanos, lei, jurisprudência e doutrina. Organizou? Aí você vai, mão na massa e escreve sua resposta, tá? Claro, isso é treinamento, isso nós teremos o nosso curso de discursivas. Já existe um curso de discursivas em andamento, se você ainda tem alguma dúvida, quer saber como é que é uma prova, ou já quer se preparar desde já, tá com o tempo suficiente para estudar para as duas fases, beleza. Nós temos lá, você que é assinante, nós temos um curso de discursivas em andamento. Foi começado agora, no ano de 2022, está super atualizado. Então tem questões inéditas, tem questões comentadas, provas recentes, tem dicas gerais sobre resolução de questões, tem dicas gerais de atuação prática da Defensoria Pública, de peça prática. Então é essencial você treinar para a fase discursiva. Você vai ter 2 meses aqui, então eu sempre falo que vamos pensar por partes, né? Organização é tudo, né? Você focar e ter organização é essencial para a sua aprovação, tá? Provas escritas específicas, né? Questão da pontuação, 2 questões cursivas e 1 peça, cada prova, tá? Então, apesar de ser pesado no ponto de vista de você fazer 2 dias de prova, 1 dia em 2 períodos distintos, cada prova não tem muita questão. Tem 2 questões e 1 peça. E dura 5 horas. Esse tempo é bom, tá? Esse tempo é perfeito, é ótimo. Dica, leia toda a prova antes. Leia o caso prático, leia as 2 questões. Se tiver alguma questão fácil, se souber na lata, já vai, faz o esqueletinho, que nem eu falei, né? Traz o brainstorm ali, coloca os principais pontos e já manda a sua resposta. Fechou? Vai para a peça. Faz o esqueletinho da sua peça. Aí eu remeto vocês para o nosso curso de discursivas, que lá a gente dá dicas bastante detalhadas de como elaborar a sua peça prática, a gente tem modelos de peça prática, etc. Tá? Pontuação, nota máxima 100 pontos, nota mínima, aqui você já tem
uma nota mínima, entre aspas, por grupo, porque cada prova está dentro de um grupo com 50 pontos cada uma e tem que ter uma média total de 60 pontos. Serão convocados para as provas escritas somente os candidatos habilitados lá na primeira prova objetiva. Provas escritas específicas agora divididas por matéria. Prova 1, prova 2 e prova 3. Um grupo civilista, né, civil, processo civil, ECA, consumidor e difusos. Um grupo criminal, que é o meu grupo preferido, direito penal, processo penal, execução penal, criminologia. E um outro grupo aí mais constitucional e também com direitos humanos e princípios. Constitucional, administrativo, tributário, direitos humanos e princípios. Vejam, gente, aqui também tem estratégia para estudar. Lógico que vou remeter vocês ao momento, né, que vocês passarem e estiverem lá estudando para as discursivas, mas é só vocês imaginarem. Se são só duas questões e uma peça prática, dificilmente na terceira prova específica, que tem direitos humanos e princípios e constitucional, vai cair, por exemplo, tributário. Pode cair, não estou dizendo que não vai, mas já é mais difícil. Então você vai ter que fazer um estudo mais direcionado para as matérias com maior probabilidade de cair, claro, sem deixar, né, sem olvidar as matérias aí que são menores, mas dá para você ter estratégia. Você tem que ter estratégia num momento desse, né? Até porque são 2 meses para você estudar aí praticamente para todos os grupos. E a temida, né, a sofrida prova oral? É a prova em que o emocional é que fala mais alto. Estrutura, você fará uma arguição pública sobre as disciplinas dos grupos 1, 2, 3, que nós já mostramos aqui várias vezes, seja na primeira fase objetiva, seja na segunda fase. Nota máxima 100 pontos, nota mínima 50 pontos em cada grupo e média de 60 no total. Arguições de 20 minutos em cada um dos grupos das disciplinas. Eu vou te contar como é que acontece a prova oral da Fundação Carlos Chagas. Sabe como é que funciona? Os examinadores vão se dividir. Normalmente eles alugam salas, eles pegam uma sala em que faz tipo uma triagem. Então os alunos chegam, vão lá e sentam naquela sala todos eles. Passam as orientações gerais e os alunos vão sendo liberados aos poucos, divididos numa sala principal em que os examinadores ficam. Ou eles ficam em pontos distintos das salas ou eles ficam em baias. Normalmente são em pontos, então a gente pega um canto aqui, no outro canto aqui. Aqui em Goiás foi um em cada canto da sala, com uma ponta, outra ponta, na frente e atrás, cadeirinhas aqui divididas para eventualmente alguém quiser assistir. E os alunos arguídos de frente, com foninho de ouvido aqui, microfoninho, examinador com foninho aqui para ficar um concentrado no outro e eles conversando diretamente, o examinador fazendo a arguição diretamente com aquele aluno. Então, dividido, ficava rodando ao mesmo tempo em que as provas são, em que as pessoas são arguídas, né, por um examinador, tem outro sendo arguído por outro, ficam lá todas as pessoas sendo arguídas, divididas ali. Então, não é aquele negócio de ficar... Da FCC eu estou falando, tá? Tem as outras, lógico que se pegar Sebrae, por exemplo, fala como se fosse um auditório ali. Então não vai ser aquele negócio de ficar sentado, aquele monte de gente, aquele pessoal atrás. Acaba sendo uma prova mais tranquila do ponto de vista da estrutura, porque ela é muito bem estruturada, você tem essa divisão e fica mais cara crachar você e seu examinador, fica um pouco mais tranquilo nesse ponto, né? Então é mais manter a calma, chega lá, já está com conhecimento bastante adiantado, treine muito e faça a sua parte. Prova oral dá muito medo, dá. Você vai ficar muito nervosa, você vai ficar muito nervoso com certeza no dia, mas os examinadores já sabem e com certeza vão levar isso em consideração, não para te prejudicar, mas com certeza para te ajudar. Exemplo, Goiás, foram 77 classificados, passou 70. Sabe o que aconteceu com esses 7 que não passaram? Eles não foram fazer a prova. Ou seja, os 70 que foram fazer passaram. Claro que tem a classificação, influencia e tal, mas... Todo mundo que foi lá fez, passou. Então, não precisa ficar nesse desespero, não precisa ficar no morrendo de medo, que a prova oral já é um momento que você está muito bem. Se não passou, claro, vai ter outras oportunidades. Mas a chance de você entrar é gigantesca, tá? Títulos. A fase de títulos é que eu falo para você menos se preocupar. Não vou nem colocar aqui a pontuação. A gente fez a pesquisa, a gente colocou. Eu só vou colocar aqui e tirar. Ó. Coloquei, tirei.
Eu não quero deixar você se preocupando agora com títulos. Ela é meramente classificatória. Quando ela influencia uma, duas posições, ela não influencia tanto, porque as notas são pequenininhas. Para você conseguir, por exemplo, o ponto máximo de 4 pontos, é muito, você tem que ser defensor há 2, 3 anos. Então, assim, e tem limitação de pontuação máxima. Então, fique tranquilo, não se precisa se preocupar. Deixe isso para depois, tá? O último concurso aconteceu em 2016, qual que foi o corte? Olha aqui, prova objetiva, 75%. Prova discursiva e prova oral, passou todo mundo que acertou 60%, tá? Então, para a gente saber exatamente o corte, a gente tem que ter uma noção aí de número de inscritos, as notas, o nível de dificuldade da prova, então não pense ainda em corte. Tenta fazer o seguinte, tem que se preparar para você chegar aí perto dos 75% para cima por cento dessa prova, tá? Esquece agora um pouco nota de corte, esquece agora concorrente, esquece agora aquela pessoa que está do seu lado, porque a concorrência não é com ela, é com você mesmo, com você mesmo. Se preocupe em sentar, treinar, estudar, revisar e alcançar aí pelo menos uns 75% a 80% da prova. Você conseguindo isso daí, você começar a chegar nesse ponto, você vai ver que as aprovações começarão a chegar. Se você não está nesse ponto, lute o máximo que você conseguir para chegar nesse ponto, tá? Vá lá, faça a prova mesmo assim, porque pode vir uma surpresa. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu já fiz concurso, já fiz provas anteriores de defensoria, de várias carreiras. Eu vou dar um exemplo de uma prova que eu fiz no Ministério Público do Rio Grande do Sul. Eu prestei duas vezes aquele concurso. Na primeira vez eu passei para a segunda fase e fui reprovado na segunda fase. Na segunda vez eu passei da primeira para a segunda, anularam a prova. Fui lá e fiz de novo. Passei de novo. No dia que marcaram a minha segunda prova, prova discursiva, na segunda fase, eu já estava aprovado aqui na Defensoria Pública, estava feliz, falei, não quero saber mais de concurso público e vou assumir a Defensoria Pública do Estado de Goiás, fui, fiz meu performance, abandonei aquele concurso. Aquele concurso, aquela última prova, que foi a prova que eu passei, que eu abandonei, eu tinha feito uma semana antes um simulado, eu comprei um simulado de um cursinho aí concorrente, que eu me arrependi amargamente, quase que destruiu o meu psicológico. Comprei um simulado lá do concorrente, fiz o simulado, acertei 50% da prova. E pronto. Uma prova que tem que ter 70%, 80%, acertei 50%, não vou passar. E não foi uma prova absurdamente difícil. Foi realmente as más colocações, digamos assim. Acho que a pessoa que fez o simulado não sabia o perfil da prova e eu estava estudando para aquela prova e acabei me dando muito mal no simulado, mas eu fiquei muito mal com isso. Cheguei, sentei, fiz a minha prova, eu acertei quase 80% no dia. Na vida real, nervosíssimo, desesperado, achando que ia mal. Ou seja, mesmo que você está treinando, mesmo que você não está indo bem aí nos seus simulados, não deixe de ir lá fazer a prova no dia. Vai depender muito de vários fatores. Fatores emocionais, fatores até mesmo de sorte, cair aquilo que você estudou, fator de ter aí uma concorrência, digamos assim, mais acirrada ou não, ou seja, se prepare, faça sua prova, no dia que você chegar lá, você vai saber como é que vai ser o jogo, tá? Nós temos aqui, né, algumas informações para vocês sobre esse certame, tá? Pessoal, se alguém tiver alguma dúvida, se alguém quiser saber alguma coisa, eu estou aqui, pode fazer pergunta, tá? O Paulo, boa noite, Paulo. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre alguma coisa que ficou para trás aqui da nossa análise, fique à vontade, tá? Estamos aqui, aproveite, estou ao vivo, estou com o chat aqui aberto. O que nós estamos preparando para vocês? Nós teremos tudo que a gente costuma ter, né? Revisão de véspera, tudo bonitinho, temos os nossos pacotes, mas como eu mencionei para vocês, semana que vem nós começaremos aí com um intensivão de aulas, questões objetivas, vamos analisar as questões objetivas das provas da FCC, tentando dar um direcionamento para você já se preparar sabendo que pode cair na sua prova. Isso é essencial. Junto com isso, tá? Junto com isso, dentro dessa semaninha, para você que não é ainda nosso aluno, para você ainda que não é a nossa aluna, 30% de desconto em todos os nossos pacotes, até o dia 11 do 7. Então você vai ter uma semana para degustar as nossas aulas, se, né, compreender aí a prova que você vai enfrentar da Defensoria Pública do Estado do Mato Grosso e decidir sobre adquirir o nosso curso,
com o nosso preço especial de 30% nos nossos pacotes, tá? Assinatura de defensoria pública. Você pode também, vou até explicar aqui primeiro, adquirir uma assinatura que vai te dar, desde a preparação para a parte objetiva, toda a preparação para a Defensoria Pública do Estado do Mato Grosso, mas também São Paulo, Espírito Santo, curso regular, curso extensão, todos os cursos que nós temos aqui na nossa grade de Defensoria Pública. Então você vai ter uma preparação completíssima, não só para o concurso que você quer, mas para o concurso que você vai fazer amanhã, para o concurso que você, para a fase avançada que você vai fazer. A gente tem aqui na nossa assinatura, como mencionei, o nosso curso de prova oral, com psicóloga, com fonoaudióloga, com nossos professores, dando as instruções necessárias de como você se portar, como você falar, como você responder, com uma equipe de profissionais treinados, para você que é assinante do Estratégia Carreira Jurídica. Então, nós temos tudo o que você precisa para você que vai fazer as assinaturas. As assinaturas você pode adquirir tanto na assinatura de um ano, quanto na assinatura de 2 anos. Você pode pagar 12 vezes de 233 e acessar tudo, absolutamente tudo que nós temos de cursos para a Defensoria Pública e para qualquer Defensoria Pública pelo prazo de até 1 ano. E ao mesmo tempo, se você quiser comprar para 2 anos, você paga 12 de 326,67, mas você vai usar por 24 meses. Você tem 2 anos para poder usar. Tá com dinheirinho no bolso? Pague à vista que você tem 10% no Pix ou no boleto, tá? Teremos aqui muitas novidades nesse mês de julho. Talvez você já esteja acompanhando aí as nossas divulgações, tá? Então, fique atento aí nas postagens de estratégia. Se você vai se preparar aqui para a Defensoria Pública do Mato Grosso, já pode adquirir os pacotes que estão com preços sensacionais. E você que vem se preparando para concurso de um modo geral, para a Defensoria Pública de um modo geral, fique atento também, porque nós teremos grandes novidades para vocês nos próximos dias, tá? Esse mês de julho é um mês bastante importante para a Estratégia Carreira Jurídica, porque vocês verão que teremos muitas novidades por aí. Não deixem de nos acompanhar na semana que vem, nesse preparatório aí, intensivo de questões da Defensoria Pública, Banca FCC, para você chegar com o pé direito, com o pé esquerdo, com as duas mãos, com tudo para esse concurso público e ingressar na instituição da Defensoria Pública do Mato Grosso em melhor estilo, tá? Aqui meu nome completo para você procurar nas redes sociais, AlanMJOOS. Esse é o meu Instagram, tá? Eu não coloco aqui o Twitter, não coloco aqui o Facebook, não coloco as outras redes sociais porque é no Instagram que eu me dedico mais. Eu posto nos outros também, mas lá eu não tenho o hábito de responder, tá? Então no Instagram você consegue mandar direct, consegue trocar ideia comigo, a gente consegue repostar aquilo que você posta aqui marcando a gente consegue ter uma interação muito melhor. Eu sempre estou lá tirando dúvidas, dúvidas sobre os concursos, dúvidas sobre os nossos cursos aqui, voltados para a Defensoria Pública. Sempre estou lá tentando dar uma atençãozinha especial para os meus alunos e para as minhas alunas, tá? Então podem procurar nas redes sociais, podem adicionar, podem trocar ideia, pode tirar toda a sua dúvida, que eu estarei integralmente à sua disposição. Perfeito? Reforçando, gente, agora é o seu dia de começar a organizar os seus estudos e se preparar para a Defensoria Pública do Mato Grosso. Uma dica, hoje é sexta-feira, está acabando, né? Você vai organizar os seus dias, você vai montar o seu planejamento já pensando na semana que vem, na outra semana, divida aí os seus dias e as horas dos estudos dos seus respectivos dias, faça um planejamento das suas matérias, já marca na sua agenda o dia em que você vai começar efetivamente a se dedicar para a Defensoria Pública do Mato Grosso, já pegue lá, já marque segunda-feira, se não me falha a memória, 8h30 já tem professor dando aula lá para você, já marque lá na sua agenda para você se lembrar de entrar no canal do YouTube de Estratégia, já coloca uma meta principal no início, porque você tem 3 meses para se preparar, tá? Só depende de você,
Vamos com a gente. Como eu disse, eu estou à disposição para aquilo que você precisar, para tirar sua dúvida, para te ajudar a se organizar. Estou completamente à disposição. O Estratégia Carreira Jurídica está à sua disposição para te levar até o dia da posse, até o seu o momento da realização do seu grande sonho. Tá? Então, gente, a gente vai ficando por aqui. Agradeço demais todo mundo que nos acompanhou. Obrigado, Paulo. Obrigado, Ronald. Ronald está sempre com a gente. A Tâmara também está sempre com a gente. O Alexandre também está sempre aqui. Tâmara já respondeu, acho, né? Mais lei seca e jurisprudência. Hoje em dia não tem como a gente falar que é mais só lei seca ou mais só jurisprudência. Vem tudo misturado, né? Então, é que nem eu falei, depende muito da matéria. Por isso que é importante analisar as questões. Boa noite, Josué, Manuel. Boa noite a todos e a todas. Obrigado aí muito pela audiência. Estamos juntos, aproveite as nossas promoções, aproveite aí esse mês bastante rico com estratégia, tem muito conteúdo para vocês. Tá, gente? Eu vou ficando por aqui, muito obrigado, até a próxima e com certeza teremos muitos estudos pela frente. Beijos e abraços e até a próxima aula.